Oi, gente, boa noite. Hoje estou aqui para defender meus direitos de consumidora. Olha só, gente. Fui numa loja aqui na cidade, o nome é Centercell, levar meu celular a primeira vez para trocar o visor. Aí, trocar o visor já veio com defeito, mas como eu estava operada, né? Tava trincada, mas eu tava vendo ainda. O que aconteceu? Depois eu voltei lá de novo. Eu falei com eles. Aí ele falou: vou cobrar um preço barato para você, R$ 170. Paguei à vista os R$ 170. O que aconteceu? Meu visor, deixei lá, né, para trocar. Eles deixaram meu celular numa loja vizinha, né? Aí eu pedi meu irmão para pegar o celular para mim. Chegando lá, meu irmão pegou o celular, trouxe, né? Quando eu cheguei em casa, o celular estava quebrado. Com a tela do lado, assim, com a tela, com o visor dele quebrado, assim, um pouquinho rachado. Fui, voltei lá. Falei com a atendente: olha só, minha querida, eu paguei, tá quebrado aqui, ó. Ela falou: não, isso aí é película. Falei: então vamos tirar a película para ver. Quando eu tirei a película, não era a película, era o visor mesmo. Eu falei assim: olha, eu quero que troque, porque eu paguei, eu quero um visor normal, sem nada. Eu quero um visor sem rachado. A mina foi bater uma foto e mandou pro dono da loja. Aí o que aconteceu? Pedi ele, falei, ele falou que não podia trocar o celular, não podia trocar o visor. Falei: mas como que você não trocou o visor, que eu nem cheguei a usar o celular e o celular está quebrado? Aí ele vieram, aí eles, o que eles fizeram? Falaram que não podia, eu briguei, falei: não, troca, gente, é meu direito, eu nem usei, eu quero um visor novo, eu senão você me devolve meu dinheiro. Ele falou: então eu vou devolver o dinheiro. O que eles fizeram? Eles pegaram meu celular, deixaram na loja, meu celular deixaram na loja. Fui pegar meu celular hoje, ele tá todo, gente. Me entregaram o celular, pisaram no meu celular, arrebentaram ele todinho. Olha só, olha, não dá pra ver nada nele. Dizer que são de isso aí, eles podem fazer isso, quebrar a tela. Olha só, gente, foi lá, ele foi funcionando pra lá. Acabaram com as minhas fotos todas que tinha na memória do celular. Olha só, queimaram ele, pisaram. Eu acho que sentaram até martelo no meu celular, gente. Olha que absurdo isso. Isso é certo? Poxa vida, fiquei tão triste com ele. Acabaram com ele, olha só, gente. E ele estava funcionando. Eu levei para ela funcionando no celular. Só tava trincado, mas estava funcionando com todas as fotos. Agora me entregaram o celular todo de rundade. Isso foi rundade que eles fizeram comigo, olha. Eu tô muito triste com isso, gente. Eu tô arrasada com isso, olha. Já chorei. Eu tô com vontade de levar até na justiça por causa disso, olha só. Foi na Centercell, essa loja, gente. Olha, olha só, gente. Olha só, e eu não tô acreditando que eu tô vendo isso, olha. Deixou muito triste isso, gente. Foi funcionando pra lá e escaparam. Tudo bem que a tela estava trincada, me entregasse trincado, mas não assim, ó. Queimaram todas as minhas fotos, acabaram com tudo. Eu estou muito triste com isso, gente. Eu não sei se. Eu acho que isso é errado. Eu acho que não poderiam ter quebrado a minha tela, senão. Obrigado, gente.